venham brincar com a gente. Se inscrevam já. Nossa, Polly, eu estou adorando esse helicóptero, é muito legal. Nossa, Peppa, embaixo tem um parque aquático. Polly, podemos descer? Crianças, esse é o parque aquático da minha amiga Polly Rafinha. Olá, crianças do meu coração! Hoje nós vamos abrir e brincar com o helicóptero Popstar da Polly. Esse é um brinquedo indicado para crianças a partir de 4 anos. Esse helicóptero é lindo, crianças! Vocês vão amar! E olha, ele vem com um compartimento secreto para a Polly guardar as suas coisas durante a sua viagem Popstar. Vamos abrir e ver o que vem dentro dessa caixa? O brinquedo tem um helicóptero cor-de-rosa, a hélice é amarelinha e ela gira. E aqui é aquele compartimento secreto que eu falei para vocês. A Polly pode guardar os instrumentos musicais, o diário dela, entre outras coisas. Desse outro lado, amiguinhos, temos as janelinhas, onde as crianças e os amiguinhos da Polly podem ir se divertindo durante esse longo passeio. Aqui dentro do helicóptero tem cinto de segurança nos 2 banquinhos e ele prende ali na parte de cima do banco. Assim, podemos nos aventurar com muita segurança. Na parte de trás, temos o local onde a Polly pode guardar as roupinhas dela, pode guardar as malas, as bagagens. É um helicóptero muito lindo. E essa é a Polly. Ela está com uma roupinha cor-de-rosa. Olha que lindo o vestidinho da Polly. Ela tem um sapatinho cor-de-rosa combinando com o vestidinho, porque ela é muito fashion, ela é popstar. E aqui vem os acessórios. Tem a bolsinha da Polly. Temos a mochilinha. Olha que linda essa mochilinha verde. O suquinho para ela se refrescar durante o passeio. E a mala de viagem. Os cabidinhos para guardar as outras roupinhas. Mais um refresco. Um microfone. E as roupinhas. Olha que lindo esses vestidos. A Polly vai arrasar nos seus shows. Como disse para vocês, aqui atrás dá para pendurar essas roupinhas dela e guardar toda a bagagem. O compartimento dá para guardar os pequenos acessórios. Olha só, amiguinhos, a Polly já está pronta para esse passeio. Vamos nos divertir com essa Popstar, crianças? Espero que vocês tenham gostado. Crianças, agora vamos continuar a nossa novelinha de hoje. Ela vem de um suco maravilhoso. Vamos descer para nos refrescar. Nossa, eu adoro suco. Ô Polly, eu posso pilotar um pouquinho? Não, George. Hoje o nosso passeio é bem curtinho. Quem sabe um outro dia. Polly, Rafinha, eu vou querer um suco de morango. Eu também vou querer um suco, Polly Rafinha, mas o meu vai ser de abacaxi. Rafinha, cuide bem dessas crianças, eles são meus amigos. E vocês, gostaram do nosso passeio de helicóptero? Nos próximos episódios, teremos várias aventuras dentro dele. Não percam, amiguinhos! Tchau, tchau!